Isang baret. Uy. Foi um igual a este que a gente viu lá, era maior ainda, que a gente viu à Porta do Rei em Madrid. O teste de fotografia. Comprar uma bandeira com a Rena. A Rena queria corno. Olha, olha lá. Tirolesa. Espera, estou a ver ali. É, aquela até comer com o bebê vai. Vai andando.
Ainda não. É? Tem até para uma roupa para a lateral. Acho que até que já está a fechar, vamos todos para aqui. As coisas já estão a terminar, já está tudo a fechar já. Aqui está a vista. Vamos para baixo. Vamos para baixo. Vamos para a gira amanhã. Onde é que é a gira andar ali? Não. Ou nós põe outra. Ok, mas agora nós também. Gente, vamos andar para lá em Londres. Ah, está pronto. Não é, Kevin? Em Londres vamos lá andar na... Como é que é? The Big One, como é que chama aquilo? The Paris Eye. Ah, não, de coisa, da Eye. Como é que é? De London Eye. De London Eye. Vejo depois aqui no canal. Em 2023, depois de abril, de London High, vamos até Londres. Eu e aqui o Kevin, obrigado. Aí, é? Na Páscoa. Na Páscoa vamos lá. Pois o vídeo vai sair depois, não é? Pois é, agora fica assim um bocadinho confusão. Já está quase vídeos todos. Só falta os vídeos das berlingas. Isso é em breve. E vocês, como são nossos assinantes aí no canal, claro que já têm as notificações ativas e em breve serão notificados. Já fechou tudo, os mercados já fechavam. Era até às 7 horas, já quantas horas é que são? São 18 e 17, acho que ainda não fechou, mas já fecharam alguns. Eu acho que... Sim, mas era para uma rua lateral. Vai lá, andando, Kevin, agora lá a câmera assim. Não. Ah, continua assim direita, vai, continua a passar. Porquê? É para ver aqui. É para ver aqui. Porque é para ver aqui. Bonita. E o que é que fazer de... Pronto, já pode segurar. Olha aqui o mapa. Temos o mapa aqui no Google. Não pode segurar isso. Google Maps não, estou a ver, vamos juntar a mão. Temos aqui a nossa visita deste ano. Ah, continua, Kevin. Não manda isto tanto. Não manda isto tanto. Tem uma questão. Mas manda para ali para trabalhar. Não vou fazer aqui.
pegar a bicicleta para baixo. Segura isso direito, cara, depois assim. É para ali. Vamos ir para aquele lado ali. Mas é para frente, não parecia. Vamos calhar ir para aquele lado. Pois é, Kevin. Onde é que está o Kevin? Tu vai ter de fazer barulho um bocadinho, que é por causa da música, senão isto ainda vai... Ah, direito está à altura, por causa da música. Devíamos tirar o som da música e agora estamos lixados com isto, Kevin. Ah, vai falando que é para isto fazer a direito está à altura, senão depois tem que bloquear o vídeo. Tem que fazer cortes no vídeo com esta música. Raios. Eles e os direitos autorais. Epá, estamos mesmo embaixo da coluna. Tocou o caneco. Ah, é a rapariga que está a tocar. Ah, ainda bem. Olha lá. Mesmo assim, não sei se não vai...
dizendo. A trzymasz się raz, dam. Kiedy Lucy? Luzi então, ainda comprar essa espadinha. Estão onde? Já viste ali algumas luzes, estavam ali já, mas... Estavam, mas... Não gostas de maçã? Não. Verá se fizer algum banco aí ao lado. Da outra vez compraste ali à frente, ali na casa dele, estava ali, do lado direito. Malabaristas. Ali à frente estavam a vender sapatos, ou o que é que era ali outra vez? Não te lembras já? Estava ali embaixo. Estavam os gajos a vender sapatos. Ali, e aí vários, até estavam vários a vender sapatos. Vendíamos cada outro ano. É? Não, tinha que ser dado depressa para filmar. Não tem nada. Tem umas coisas, mas não tem cadeira, só tem para aqui qualquer coisa. Mas é o que é isto? É o ursinho? BBB ou 666? E o lugar é Ozuna. Estou aqui para aquele lado. Não. Era? Não. O quê? Jantar? Como é que mais tens? Já que estou a jantar. E aí estão os sapatos e as coisas a vender ali. As malas e os sapatos. Aqui as bíblias. As bíblias daquele lado. Para quem precisar da palavra de Deus. É. O que é que foi? É até lá, é até parar? Está lá para a frente.
Puerta Real. In 200 meters, you will arrive at your destination. Aqui uma foto para o Instagram. Vou utilizar aqui o Instagram. Ah, o estilo continua, é ali para aquele lado. Aqui o mapa, onde é que está o mapa? Está aqui. Agora navegar. Head northeast on Puerto Real toward Calle Mesones. Vamos lá para ali, não sei para onde é que é, mas deve ser para ali se calhar. Barraquitas. Destas aqui, há mais ali ou ali? Comida e Navidade. Barraquitas de. Sim, é vindo dali. É vindo dali. Sim, é vindo ali e ali, junto ao rio, é visto, da roda gigante e isso. Não, para ali não, para ali para cima? Sim, aí para arriba, à direita e todo isso. Vai para cima, arriba. Ok, graças. Lucy, é para ali. Eles estão a dizer é restaurante. Não, eu estava a dizer, não, eu estava a dizer as decorações, luzes e não sei coisas de Natal. É porque é ele? Está ali também, está, estão todas? Sim, ele disse para aqui, ele estava a dizer para aquele lado ali. Sim, mas as pessoas, onde vão lá pessoas, é para aqui. Então vamos para aqui. Olha, o velho das barbas, onde tu gostas de ir? Está ali. Ali está o velho aí à direita. In 150 meters, you will arrive at your destination. Está tudo incrível, então deste dia também é eletricidade.
Venga, Juan, vamos. Esta rua até ao fim é toda deste pé. Em cima, né? Estamos quase a chegar. Estamos quase a chegar. É por aqui? Sim, mas é por aqui também. Isto aqui era um antigo mercado, mas da outra vez quando viemos estava tudo fechado. Isto é antigo Marquinhos. Sim, é isso, Marquinhos. Da outra vez quando viemos estava tudo fechado. A oferta 8 euros o tapete, o que é isso? Marquinhos, até cheira a pele. É tudo tudo marroquino, plástico. Aí brincos e coisas marroquinas. Olá. Mira. Mira. Com a luz, mejor. Quanto custa cada? 5. 5 euros? Sim. Sí. Mira. Dá-me a mão. Eu vou levar uma. Qual é a mais bonita, Paulo? É que tu gostas. Este. Tenho azul, mira. Tenho igual, pero mira. Mais color. Olha uma coisinha igual a que a gente tinha lá em casa. O quê? Ah, um puffzinho, depois é que começou a desfazer. Não só para tu deixares no sítio. Ah. Podes pagar com o cartão. Dá para pagar com o cartão?
Temos aqui arte. Com tarjeta, não? Sim. Granada. Dá para cortar, Paulo? Dá. Tapetes também quer tapetes, mas estas coisas, as pulseiras também gosto muito, aquelas grossas. Mas sim, e depois trago-te lá de Marrocos. Trago. Sim, também contamos nisso. Sabe o que é que cheira aqui? Esse de vossa até trocava-te lá para o dos camelos e tudo. Sabe o que é que cheira aqui? É uma coisa que tu tens muita falta, mas como tu és preguiçoso, não, é os cintos bons. É os cintos bons? Sim, só porque eu tenho preguiçoso dos olhos. Quero aqueles mais fáceis. É, os outros são mais fáceis. Sou do exército. É, as túnicas. Mas elas usam, calças de baixista, que é um bocadinho de vi. E as malas de... E os sapatos também? Não gostas? E as castanholas? E estás outros para lá, outras castanholas também? Ah? Estás para lá, outras castanholas? Onde é que eu quero ver as castanholas? Estão aí, estavam ali. Onde? Aí alguém à tua frente. Aí nessa coisa aí, ali. Isto? Sim. Isto é castanholas? É. Desde quando? É, é castanholas. Não. Então o quê? Isto é sobre velas. É velas? Castanholas. Pois é, tem moça. Isso, cada um toca a música. Aquelas cada um com seis. Cada um toca a música que é. Olha, por compras, agora um casaco deste preto. Casaco pelo? Não, destes com barreto com fora. É assim, um casaco marrom. Ou assim com cor ou assim natural. Ah, assim meio. Isso, porra! Eu gosto, são bonitos. Bom, e agora aonde? Que foi onde foste à casa de banho ali, aquele lado. Já te lembras? Ah, também não foi aqui que eu comprei a minha capa e o barrete e as luvas rosas. Foi. Se calhar. Ali já está tudo fechado. Dá ali para aquele lado. Perto havia. Aí temos aí desse lado. Segura lá aqui um bocadinho. Sim, segura lá. Direita. Direita é assim. Olha, isso é coisa. Ah? Ali, máquina, coisa dos pipocas é da mesma marca que a minha. Cá está os 16, Lucília, Lucília.